Que coisa! Que nós tivemos ganhar nosso mamo. Ei, a mim não está Michel. Nós não estamos na sua endlita. Marcel da Marcel, a tarde. Marcel, muri com a matiri. Sua, a mim não está aqui de boa, sua. Pero aqui, sua. Ei, tá moça, tá ok? Ai, tá sua endlita, como você tá, sua? Você tá sua endlita, o que você está fazendo? Suento! O que você está fazendo? Quem é que é, meu irmão? Como você está fazendo? Eu também acho que é isso. Nossa, é isso. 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 Urban Invasion. Amigo. Ei, nós trabalhamos um caminho na Cuba, Roman. Ei, sua! Lá, Guiné, sua! Olha que coincidência! Que se tá bom! Ui, Guiné! Abre isso, você, Guiné! Master! Master, você! Vamos, vamos, vamos!